Já. Assim, mamãe. Põe primeiro o cabo. Não é assim. É. Assim? Chateado. Isso é de ouro. Não. Isso é de ouro. Eu vou usar pink. Ok. Tem dois batons. Esse eu vou usar. Bebê. Sangue. Ou não, papai? Não, mãe. Fazer. Lápis. Lápis de escrever? Isso é batom? É? É batom? Agora você ficou bonita? Olha, vovó, vovó, eu fiquei bonita? Beijo, te amo. Beijo, tchau. Tchau. Tchau.